Olá, meus amigos do meu Cantinho Verde. Aqui quem fala é Mário Franco, diretamente aqui da cidade de Holambra, São Paulo. A apresentação de hoje será sobre esse trevo, bem conhecido de todos, bastante comercializado, que é conhecido como trevo da sorte, etc. E tem algumas dicas bastante importantes que eu vou dar nesse vídeo, que será bem curtinho. E no final, se vocês gostarem, eu peço aquilo que todos pedem, curto, compartilhe, faça um comentário, se não se inscreveram no canal, se inscreva. Então vamos ao vídeo, espero que vocês gostem. Essa herbácea bulbosa, ela tem um nome científico, Oxalis tetraphylla. Oxalis porque ela é da família Oxalidaceae. E tetraphylla, que é uma, vem derivada do grego, tetra é quatro e phylla são folhas. Ela tem vários nomes populares, conhecida como trevo de quatro folhas, cruz de ferro, trevo da sorte, etc. Uma curiosidade, apesar de ser conhecido como trevo, na realidade ele é um falso trevo, porque o trevo comum, ela pertence a outra família, que é a Fabaceae. E essa planta, na realidade, ela é uma cultivar. Ela foi mexida geneticamente. Ela é conhecida como Iron Cross, ou seja, cruz de ferro. Vocês vejam a folha dela, né? Ela é composta por quatro folíolos de coloração verde escura na face superior e tem essa mancha, né, central marrom arroxeada, semelhante a uma cruz de malta. Esse é um dos motivos lá do seu nome popular. Bom, o seu ciclo de vida, ele é perene, e a planta original é lá do sul do México, já que essa é uma cultivar. O porte dela é 30 centímetros de altura, principalmente quando nasce as flores, que eu estou mostrando aí agora, que elas sim vão atingir essa altura. Então essas flores, elas despontam principalmente na primavera e verão, e elas nascem diretamente lá do bulbo. São longos pecíolos, né? A coloração é essa aí, ó. É um meio salmão, verde roseada. Eles têm um formato de sino com a corola expandida, com cinco pétalas. No inverno, toda essa parte aérea da planta vai morrer. Por isso que é importante, que nem eu estou mostrando aí, identificar que nesse vasinho, por exemplo, vai ter um trevo. Porque vai morrer tudo, vai ficar, mas na realidade os bulbos vão estar vivos. Quando toda a parte aérea secar, vocês podem retirar ela da terra ou do substrato, que estiver no vaso, etc., e separar os bulbilhos, pôr naquele saquinho tipo rede, né? Deixar no local bem ventilado e na sombra, e no final do inverno, começo da primavera, eles podem ser replantados. Ela até pode ser cultivada no sol pleno, mas em regiões um pouco mais quentes, nas horas mais quentes do dia, não seria interessante deixá-la no sol pleno, e sim num local com bastante claridade. Ela fica bonita em bordaduras, vasos, entre pedras, etc. Depois dele florir, vá diminuindo a quantidade de rega, em volume e em espaçamento, até parar totalmente de regar. Porque o bulbo, ele precisa entrar em dormência. Aí quando chegar o final do inverno, vocês voltem a plantar. Quem vocês estão vendo aí, o bulbo, que ele pode ser armazenado nesse saquinho tipo rede. Aí vocês plantem no final do inverno
e ele voltará a brotar. Bom, espero que tenham gostado desse vídeo. Então, eu convido vocês para o próximo, que será postado em breve. Um abração a todos vocês. Tchau.